Fala pessoal, estamos aqui mais uma vez para fazer mais uma análise de uma música, dessa vez da Miley Cyrus. Eu queria mostrar para vocês como é que a gente está ficando chique aqui com os investimentos milionários do canal. Agora temos até uma rede aqui do microfone para melhorar a qualidade para vocês. O vídeo talvez esteja com um pequeno delay, eu vou verificar aqui as configurações e para que isso não aconteça aí nos próximos vídeos. Mas hoje já estamos aqui, né? Vamos lá, vamos fazer então a análise daquela música Nothing Breaks Like a Heart, mas eu vou me ater um pouquinho mais em algumas expressões que incluem o verbo to fall. Então vou pegar aqui uma coisa um pouco mais específica dessa música, ao invés de fazer uma tradução geral dela, vou fazer a leitura rapidinho, vamos lá. É uma música que eu gostei bastante, e aqui está ela, vamos lá. Bom, Miley Cyrus, Nothing Breaks Like a Heart. Vamos a ela então. This world can hurt you, it cuts you deep and leaves a scar. Things fall apart, but nothing breaks like a heart. And nothing breaks like a heart. I heard you on the phone last night. We live and die by pretty lies. You know it, oh, we both know it. The silver bullet cigarettes, this burning house, there's nothing left. It's smoking, we both know it. We got all night to fall in love, but just like that, we fall apart. We're broken, Well, nothing gonna save us now. Well, there's broken silence by thunder crashing in the dark, and this broken record spin endless circles in the bar. This world can hurt you, it cuts you deep and leaves a scar. Things fall apart, but nothing breaks like a heart, and nothing breaks like a heart. We'll leave each other cold as ice, and high and dry the desert wind is blowing, Remember what you say to me, we were drunk in love in Tennessee, and I hold it, we both know it. Very good. Vamos lá então. Se vocês preferirem uma análise mais completa, com a tradução completa das músicas, vocês deixam um comentário aí. Caso tenha ficado alguma dúvida, fala, pô, Caleb, dá uma analisada aqui em algumas partes que não ficaram muito claras, né? E aí vocês falam que eu faço uma análise completa. Caso contrário, se vocês acharem mais legal pegar mais uma parte mesmo e destrinchar com mais cuidado como vamos fazer hoje, também deixe no comentário aí para eu fazer sempre no estilo que mais agrada aí vocês, que vocês achem mais proveitoso aí para o estudo de vocês. Bom, então aqui o título, né? Nothing breaks like a heart. Nada se quebra, nada se parte como um coração, né? Então aqui também é meio que uma expressão, porque o verbo to break é o verbo quebrar, mas também é muito normal de se usar este verbo quando estamos falando de coração partido, né? Broken heart é um coração partido, ok? Mas aqui eu vou pegar alguns trechos específicos, como eu já falei, para falar principalmente do verbo to fall. Eu já deixei até as anotações aqui, vamos a elas. Primeiro, nós temos aqui a conjugação do verbo to fall. É uma conjugação bastante irregular, né? Que ele é I fall, you fall, he falls. Aí o passado dele é I fell, né? Muitas pessoas acabam esquecendo disso. E o particípio é o fallen, ok? Então, to fall, passado fell, particípio fallen, né? E aqui na música temos expressões como to fall in love e to fall apart. De novo, sempre que temos essas expressões, nós não podemos pensar nelas de maneira tão literal. Pelo contrário, como qualquer expressão, como qualquer idioma, ele vai ter ideias, expressões, enfim, que não podem ser traduzidas literalmente, então a gente tem que entender mais o sentido, né? Então o verbo to fall, ele traz muitas ideias, muitas expressões. Primeiro, o verbo to fall, quando ele é usado nessa expressão to fall in love, ao pé da letra seria algo como cair no amor, né? Ou cair em amor, né? A ideia é simplesmente de se apaixonar. E to fall apart pode ter várias aplicações, mas seria quase que o contrário. É uma ideia de se despedaçar, né? As coisas ao pé da letra seria cair à parte, né? Cair separado, mas, claro, quer dizer despedaçar,
a se desconstruir, né? E assim por diante. Então, algumas ideias que são usadas aqui na música, quando ela fala, por exemplo, things fall apart, ou seja, as coisas desmoronam, né? But nothing breaks like a heart. Então, as coisas desmoronam, mas nada se parte como um coração, né? E depois temos aqui embaixo things fall apart, but nothing breaks like a heart, mais uma vez, né? Mas ela também fala do to fall in love. We got all night to fall in love. Ou seja, aqui seria nós tivemos a noite inteira para nos apaixonarmos. Então aqui eu vou pegar algumas ideias que são derivadas desse to fall in love, porque apesar de to fall in love significar se apaixonar, eu posso dizer, por exemplo, I fall in love with you. E aí, olha só que interessante. O que eu estou falando aqui, I fall in love with you, significa eu me apaixono por você. Seria mais ou menos essa a tradução. I fall in love with you. Olha só que coisa. Não falo I fall in love to you ou in you, né? Or for you, que seria o que a gente esperaria se fosse fazer uma tradução um pouco mais literal. Não. Então, ao pé da letra seria algo como eu caio em amor com você. Isso quer dizer eu me apaixono por você. Bom, agora, como é que eu falo, por exemplo, paixão em inglês? Paixão eu falo passion. Mas essa palavra tem uma história bastante interessante, que é passion significa, lá no grego antigo, etc., significa sofrimento. Olha só que coisa. Então, uma coisa bastante interessante é que nós, seres humanos, em diferentes culturas e em diferentes tempos, alinhamos a ideia de paixão à ideia de sofrimento, né? Então, passion, lá do grego, significa sofrer, sofrimento e assim por diante. Por isso que nós temos, por exemplo, a paixão de Cristo. Paixão de Cristo, eu vou até pôr aqui por cima mesmo da letra. Paixão de Cristo significa, na verdade, o sofrimento de Cristo. Não é o amor de Cristo ou alguma coisa assim. Se bem que, claro, a gente pode pensar também dessa maneira. Mas paixão de Cristo significa o sofrimento de Cristo. Porque paixão significa sofrimento. Ok? Então, a mesma origem de palavras como compaixão. O que é compaixão? É o sofrer junto. E até mesmo o paciente. O que é paciente? Paciente é aquele que sofre, né? E olha que interessante. Então, essa palavra veio, né, de paixão, mas, aliás, veio de sofrimento, mas ganhou esses aspectos mais românticos, né? Basicamente como a própria palavra sofrência, né? Sofrência vem de sofrer, claro, mas também ganhou esse contorno romântico, assim como a própria palavra paixão, né? Então, I fall in love with you, eu me apaixono por você, mas a palavra paixão mesmo a gente fala passion, ok? Bom, aqui na música, a gente ainda tem outra parte que é o to be in love, né? We were drunk in love. Então, aqui fica um pouquinho diferente. Anote aí essas pequenas diferenças, porque uma coisa é to fall in love e a outra é to be in love. Então, perceba, às vezes as pessoas confundem no nosso curso, quando a gente passa essas expressões, às vezes as pessoas falam, ué, professor, não é a mesma coisa? Não, são duas coisas bastante diferentes. To fall in love é se apaixonar, apaixonar-se, e to be in love é estar apaixonado. Então, quando ela fala we were drunk in love in Tennessee, ela quer dizer nós estávamos apaixonados no Tennessee. Né? Nós estávamos bêbados de paixão no Tennessee. Mais ou menos essa ideia, ok? Então, to fall in love, o verbo, de novo, uma revisão rápida aqui dos conceitos.
To fall é o verbo cair, literalmente, né? Mas o passado dele é fell, particípio fallen, mas ele é usado para expressões como to fall in love, que é se apaixonar, e to fall apart, que é simplesmente se despedaçar, uma coisa que estava completa e desmorona, né? Então, to fall apart, desmoronar, despedaçar e assim por diante. Caso você tenha gostado dessa análise, dá uma curtida aí no vídeo, se inscreva aí no canal, mande aí comentários, opiniões, vê se você, né, comente se você prefere uma análise um pouco mais específica de alguma expressão, ou se você prefere a análise inteira de uma música, etc. Enfim, estaremos aí sempre atentos aos comentários e até a próxima. Valeu!